Onde seus sonhos de ícone acontecem? Vamos ver, limpou o ouvido? Olha, tá limpinho! Olha a escala aí, olha a escala. Olha o Stuka. Bombardear o CCA ITU. Só não acerta na minha cabeça. Eu sei que o alvo é fácil, mas não acerta na minha cabeça. Afundando pro bombardeiro. Lá vem as bombas. Tá bom de mira, tá bom de mira, nosso amigo Fernando. O Márcio tá pronto já, Márcio? Vamos fazer dois voos com o Bitu. Aliás, dois jatos voando. Uma apresentação pro Jimmy com seu extra 42%. We still are made of free. This is my
Extra 42% aerowork. Motor de aço. Cadê o som, Júlio? Juro que dessa vez eu não sacaneio. Mas é pendrive? Pendrive? Ah, mas não dá pra... Tá, beleza. Rafael. Rafael. Cadê meu Rafael? Rafael Miguel, cadê o Rafael Miguel?